José, eu recebi aqui informações do TCE que condizem com as reclamações que nós já tínhamos recebido aqui no gabinete, que é em relação a discrepâncias no processo de vacinação aqui na cidade de Patos. E esse relatório do TCE, ele endossa a nossa desconfiança e justifica a reclamação de alguns cidadãos. Recebi aqui um relatório que tem vários achados, né? Aplicação de doses de vacina de fabricantes diferentes, CPFs não existentes na base da Receita Federal, muitos com CPF não informado, muitos com domicílio divergente do município de vacinação, inconsistências relativas à idade, inconsistências relativas ao cargo e função, o intervalo entre uma dose e outra menor do que o tempo recomendado pelo fabricante, pessoas ocupantes de cargos eletivos vacinadas, pessoas falecidas vacinadas. Nós temos aqui nos achados, olha, aplicação de doses de vacina diferentes, 3, CPF não existente na Receita Federal, 4, CPF não informado, 155, domicílio divergente do município de vacinação, 980, inconsistência relativa à idade, 220, inconsistência relativa a cargo e função, 15, intervalo entre uma dose e outra menor do que a recomendação do fabricante, 15, e 7 vacinados falecidos na cidade de Patos. A gente fica preocupado que as pessoas de idade, muitos não tomaram a sua segunda dose, e a gente se depara com esses problemas. E como se não bastasse, nós tivemos acesso também às verbas do Covid. E a Prefeitura de Patos conseguiu gastar em 2 meses, janeiro e fevereiro desse ano, mais de R$1 milhão com contratação de pessoas. Tá aqui essas informações importantíssimas. Eu não sei aonde estão essas pessoas, quem são essas pessoas, aonde elas estão alocadas, mas eu estou indo atrás. Mais de 1 milhão em 2 meses. Tá, e a gente fica preocupado. Fique com essas colocações para a questão de transparência pública. E o povo tem que correr atrás. Tá? Muita gente não tomou a segunda dose, muitos idosos, enquanto nós temos, né, falecidos tomando dose, tomando vacina. Fica com essas colocações e a gente está atrás dessas informações, desses esclarecimentos.